Bom dia, pessoal. Investir mais uma vez na área. Padrão Matic, vamos fazer nossos juros compostos, aproveitar que a taxa é baratinha. Aqui eu já fiz o claim das fiches que eu tinha. Então, estou com 3 dólares na carteira. Eu venho na parte de pools. Vamos incrementar aqui. Colocamos no máximo, confirmamos. Taxa está em 1,5. Vamos colocar em 2 para acelerar para o vídeo. Confirmar. Transação pendente, já vamos para Evo DeFi, carteira conectada, venho aqui em Pulse, vamos aqui dar um reverse, que a minha meta, eu quero chegar numa 50 moedas, mesma coisa, está em 1,5, vamos aumentar para 2 gás, transação lá na Polycat já foi confirmada. Então, damos reverse aqui também na Curve. Curve eu acho muito parado, a gente está acostumado com as taxinhas maiores, né? Está 2,2 mais 1,5. Vamos deixar ali por enquanto, não vou mexer nela, não. Golden Bull. Golden Bull, carteira conectada, tenho 6 centavos para reverse. Deixa eu ver aqui, deve estar em pulso. Vamos clamar esse aqui. Jogamos a taxa para 2 também, para dar uma acelerada. Ok. A transação lá da Evo DeFi foi confirmada. Sumiu nossa Gen X daqui. Vamos incrementar ela aqui. Então, 0,659. Colocamos no máximo. Clicamos em Stake. 1,66 de taxa, vamos pagar 2. Confirmamos. Taxa não é o problema na rede Matic, é muito baratinho. A nossa transação lá da Golden Boom já foi confirmada também. Para você ver, nós estamos em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 plataformas na rede Matic. Isso que eu saí de duas que eu estava. É coisa demais para controlar. Vamos colocar o máximo aqui das GBulls, confirmamos. Mudamos para 2 de taxa também, porque estamos no vídeo, não queremos enrolar vocês. Vai ser rapidinho. Para você que está fazendo uma, duas operação, ele deixa a taxa normal, não tem pressa não. Demora às vezes 1 minuto, no máximo 2, e já é aprovado. Então a curve aqui eu vou fechar. Evo DeFi. Já somou aqui a transação, estamos com 35,8 moeda, vamos fechar. Golden Ban, acabou de somar aqui, estamos com 30,57 moedas. Deixa eu ver se eu já favoritei o site aqui, porque meu computador eu tive que arrumar. Acabei perdendo os meus favoritos. Tá salvo. Posso fechar. Polygage está indo a zero. 0,03 centavos. Temos meia moeda ali para dar o claim. Deixa eu vir aqui em pool. 0,5 moeda, eu vou fazer o compound. Jogar aqui, esperar um preço melhor. Ou esperar ir a zero. O que acontecer primeiro? Aumentamos aqui a taxa para 2. Confirmamos. Já estamos com 15,9 moedas. Agora deve subir para 16,4, alguma coisa assim do tipo. Polizap, 1 centavo, não vale a pena nem fazer o claim. Já está favoritado, vamos fechar. Poligage, 16,46 moedas. O site já. Vou favoritar aqui também para não perder ela. Fechamos. Polyield Finance. Polyield Finance, temos aqui um reverte para fazer. Colocamos em 2 de gás. Confirmamos. Temos outro reverse, colocamos em 2 de gás. Confirmamos. Temos outro reverse, colocamos em 2 de gás. Confirmamos. 3 reverse, por que 3? Vamos em stake. Estamos aqui com Polydodge. Aqui, ó. Um Polydodge farmando yield. Estamos aqui com banana farmando yield. Então vamos. Cadê? E estamos com o yield, farmando o yield. Deixa eu colocar aqui no mais, as transações já confirmaram.
Estamos com 0,0010 yield. Colocamos o máximo, confirmamos. É a operação formiguinha, mas que a longo prazo dá certo. Não temos muita pressa. Longo prazo nas DeFi não é tanto tempo assim também. E elimina um pouco o risco, está bem diluído, né? Então aqui também incrementamos nosso farming yield. Vamos pular para a próxima. Deixa eu clicar aqui na parte inicial, home. Favoritamos o site também. Policristal. Estamos aqui na parte de mineração com banana e Ethereum. Então aqui tem 46 centavos de dólar da moeda cristal para nós clamarmos. Vamos clamar aqui. 2,5 de gás. Confirmamos. Abriu a parte Gens, essa aqui eu não tinha visto ainda. USDT, WMATIC e Ethereum. Eu não compensa aqui, pessoal, por causa da taxa de depósito, 5%, deixa quieto. Então, eu venho na parte de pulso. Aqui eu estou com. Aqui, ó. Estou com cristal farmando banana. Então. Eu vou sair desse aqui. Transação confirmada. Coloco no máximo. Vamos confirmar aqui. Então, eu vou tirar desse pool aqui a cristal e vou colocar para farmar a moeda peixe. Aproveitando que a taxa. Só esperar carregar aqui rapidinho. Deixa eu fechar aqui. Aproveitando aqui, ó, vamos usar o cristal que ganhamos para farmar o peixe. Então, vem aqui, vou confirmar essa transação. Tô bem agravado da voz, aqui no sul tá um frio do caramba. E aqui estamos, ontem uma APR bem doida, 2,73% ao dia. Só esperar confirmar aqui, já vamos jogar aqui. Enquanto isso, já deixa eu mostrar para vocês lá da ApeSwap. Já carregou? Rapidinho. Papuf. Andale, andale. Se eu não me engano, esse que foi o que eu acabei de fazer. Erro. Não sei o que ela negado. Vamos dar um F5 aqui na página. A PolyYield já fizemos tudo que tinha que fazer. Já está aqui com 23 centavos de yield. Deixa eu fechar aqui também. Policristal, queremos farmar o PISH. Enable. Confirmamos. Vamos lá. Enquanto isso, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. A ApeSwap.finance da rede da Matic. Estamos aqui com um LP insano de 82,96 LP. E olha só para reverso, pessoal, coisa linda. Tenho 7 bananas e 0,9 Matic para clamar. É muito máximo. Aqui não tá dando, né? Que bodega. Vou deixar para depois, mas depois eu faço e mostro no nosso grupo do Telegram. O que eu vou fazer aqui? Eu tenho as fiches. Cadê? Essas fiches aqui. Vou colocar o máximo, clamar. Confirmar. Então, eu vou tirar essas fichas daqui e vou colocar lá embaixo para ganhar. Ah, desculpa. Eu vou tirar as cristais daqui e vou colocar lá embaixo para ganhar a moeda fish. Beleza? Vamos para AppSwap. A AppSwap tá uma belezinha. Temos aqui com 7 bananas para clamar. Transação falhada, então vai se lascar. Temos aqui 7 bananas para farmar e 0,9 Matic. Vamos fazer o reverse. Confirmamos, não. 1,22 de gás vai demorar muito. Vou colocar 2. Confirmamos. 1, 2, teste, som. 1, 2. Dá-lhe garganta. Faltou um copinho d'água aqui agora. Vamos lá. Então, 7 bananas aqui, 0,95 matix aqui. Transação 501 confirmada. É muita transação. Sumiu o nosso reverse. O que que vamos fazer? Eu vou em liquidity,
Vamos prover liquidez. Adicionar liquidez. Só deixa eu ver aquele yield lá, é com Wmatic ou com Matic? Meu stake é Wmatic, né? Então tem que ter Wmatic. Então deixa eu ver em liquidity. Adicionar liquidez. O que que eu tenho aqui de Wmatic? 0,9? Então vamos colocar o máximo aqui. Vamos ver o que que dá aqui. Troquinho banana. Vem me leva pra casa. O céu é o meu lar. Aqui não vai dar, pessoal, porque olha só, eu estou com 7 bananas, certo? E apenas 0,9 Matic. Eu quero usar essas bananas, não vou deixá-las paradas, não. Então o que que eu vou fazer? Eu vim no swap primeiro. Eu vou pegar as bananas e vou trocar por Wmatic. Então, se eu estou com 7, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou com 7 bananas e vou trocar por Wmatic, eu já tenho uma tick. Deixa eu ver. Aparelho o preço delas, eu acho, né? Então, eu vou trocar metade, 4, eu vou usar 3 bananas daqui e trocar por Wmatic. Isso. 3,5 talvez, não, porque eu já tenho uma, né? Então eu vou pegar 3 bananas e trocar por Wmatic primeiro. Deixa eu ver aqui. Vamos colocar em 1,5 essa taxa. Confirmamos. Aprovado. Então o que que aconteceu aqui? Eu tenho 7,13 bananas. Eu vou trocar a metade delas praticamente por Wmatic. E aí eu vou montar o LP. A transação está pendente. Enquanto isso, eu já vou mostrar para vocês ali da Vault.Finance. Token XPoly que ganhamos está 15 centavos de dólar. Estamos aqui no farm de XPoly com o USDC. Deixa eu ver. Tem 30 XPoly para clamar. Vou fazer aqui o claim então. Putz, 20 de gás, é isso mesmo? Pode ir, Arnaldo. Vai dar 0,03. É, ainda vale. Tá metendo a faca, hein, Valt? Abre o olho. Deixa eu voltar na AppSwap. Vamos dar um F5 aqui, ver se a transação já carregou. Deixa eu ver. Vamos, Matic, me ajuda. Andale, andale. Ainda estamos com 7 bananas. Vamos ver se tem como acelerar a transação. Swap pendente. Erro MetaMask. Temos que esperar. É uma bodega. Então, pessoal, enquanto coisa ali, eu vou mostrar para vocês aqui da Algorie. Fizemos o claim aqui. Achamos a moeda Omen. E vamos aumentar. Estamos com 5,69 em stake. Deixa eu ver aqui, temos 0,36 na carteira, eu coloco no máximo, eu coloco em confirmar. Transação em 3, eu confirmo. Ok. E da Vault.Finance eu vou esperar aqui esse XPoly subir e vou aproveitar com esses 38, vou colocar aqui em stake, ó, 38 mais esses 30 vai dar 68 o XPoly. Então eu vou incrementar nesse aqui, vai ficar 99. Já vamos estar com 99 XPoly. Vamos incrementar esse pool. Aqui ainda não carregou. Mas já deixei de antemão vocês avisados que eu vou fazer isso aí, então. Beleza? Na Ave estamos com nossa saúde show de bola. 4, 4 de saúde. Estamos aqui com 58 Matic. Estamos aqui com 0,23 Ethereum. Estamos aqui com 4,37 dólares. Esse aqui, inclusive, nem está no colateral. Pegamos dólar emprestado, que está lá na curve. E aqui nós estamos pagando, se eu não me engano, 3,85% de juros. E estamos ganhando 3,13% por pegar emprestado. Então, estamos pagando juros de 0,72%. Beleza? Temos aqui 0,9 Matic para dar o claim. Deixa eu ver aqui.
Então, vamos dar o claim aqui na AVE também. Claim. Mudamos a taxa para 2. Confirmamos. Transação pendente, já vai confirmar daqui a pouco. Voltamos lá na ApeSwap. Olha que legal, 3 bananas trocadas por 4 WMATIC. Agora sim, vamos para a liquidez. Máximo de banana vai dar 5, então vou colocar o máximo de WMATIC. Beleza. Lembrando que você não pode ficar sem MATIC para pagar as taxas. Aqui eu estou usando WMATIC. Então vamos usar 4,96 WMATIC e 3,7 banana. Eita, ainda vai sobrar banana. É banana para todo lado. Transação 504 confirmada. Vamos confirmar a liquidez aqui. Confirmar supply. Deixa eu colocar aqui uma taxinha melhor. Para não ficar demorado o vídeo. Fechamos. Tempo é um ativo escasso, então não quero tomar o tempo de vocês. Transação pendente ali. Esse token de liquidez que eu gerar aqui, eu vou correr lá no yield e colocar lá. Então, olha aqui, ó, adicionado 4,96 WMATIC e 3,7 banana. Então, vem aqui em meu stake. Carregando. Andale, andale, andale. Então, pessoal, aqui, ó, WMATIC com banana, eu tenho aqui 265% de APR e 1.359% de APY. Então, aqui já está na nossa carteira 4,26 tokens LP, AP, LP. Então, stake. E aumentamos a taxa para acelerar o processo. Então, estamos aqui no nosso stake com 82,96 LP. Não sei se vocês conseguem ver essa parte aqui. Vai ser incrementado para 83, 87, se eu não me engano. 87 com os quebradinhos. Esse LP já tinha gerado 7 bananas. Imagina esse outro agora que eu estou incrementando. É juros sobre juros e dá-lhe banana. Esperar aqui atualizar. Transação pendente. Vamos ver na... Ah, que legal. Na vault aqui, pessoal, já fiz o claim, ó. Zerou aqui e já subiu o saldo para cá. Então, só vou esperar confirmar a da IP lá. E já vou incrementar aqui, só um pouquinho. Deixa eu ver aqui. Vamos, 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 vamos. 82, tem que mudar aqui para 87, a transação está pendente. Enquanto isso, eu já venho aqui, vou colocar o máximo. Então, o XPoly Balance, vamos colocar em stake 68 XPoly. Taxa de gás de 20, confirmamos. Esse 68 aqui vai incrementar com os 31. Iremos ficar com 99,77 XPoly. Tá ficando interessante isso, hein? Isso aqui só do XPoly ganho, hein? Porque nós estamos farmando aqui com o XPoly USDC. Beleza? O preço caiu, se tu não vender, tu não perde. Então, estou aqui com 3 dólares e 98. Esperar o preço se atualizar aí, não estou com pressa. Depósito da Matic Banana realizado com sucesso e nosso LP 87,23. Isso aqui vai ficar que nem doido agora, tu vai ver. Então, estou com 0,005782 bananas, sendo que eu clamei agora há pouco, né? E 0,00001 Matic para fazer o claim. Já mudou para 6. É muito rápido. Aqui já confirmou também, que bacana. Olha aqui, pessoal. 99,78 o XPoly em stake. E o claim que eu vou esperar acumular um pouquinho, porque o Vault está metendo a faca, hein? 20 de gás, misericórdia. Ó, New. Deixa eu ver aqui que raio é isso. Vamos lá. Ah, bacana, bacana, bacana. Consegue ver a liquidez deles. Como que tá? Teve um pico aqui nos primeiros dias, mas se manter aqui em 254 milhões, está bacana. Beleza. Preço dos tokens. Show de bola. Deixa eu fechar aqui. A Vault já está favoritado. Já estamos com 99. Posso fechar também. A Augury Staking. Essa aqui foi o lançamento que pegamos lá da Polycat. Já estamos fora do risco. Se eu não me engano, eu já devo ter colocado em stake. É, tá zerado aqui. Aqui, ó. Já estamos com 6 moedas homem em stake.
Então, moeda homem está 26 centavos de dólar. Estamos farmando aqui numa APR de 581%. Se fizer juros compostos a cada não sei quantas horas ali, daria 31 mil por cento. Mas a gente faz cada 2, 3 dias aí. Então, deve estar numa APY aí de 3 mil por cento apenas. Então, deixa eu ver aqui. Você já confirmou? Deixa eu carregar aqui a página. Cadê? Take homem ganha cristal. Interessante. Deixa eu ver aqui. Tô nessa, né? Take cristal para ganhar banana. Vamos tentar sair agora. Colocamos o máximo. Confirmamos. 2,5 demorou antes. Vamos colocar 3 para ver se vai. Confirmamos. Bacana. Aí. Transação falhada. A Ave já finalizou, pessoal. Já clamei aqui as minhas matiques de antes. Então já foi para a carteira. Se eu venho em My Dashboard, está aqui. Ó, 0,01. Então eu já fiz o claim antes. Nossa, saúde que está interessante. Vou trabalhar assim por enquanto. Precisar o saldo para alguma coisa, eu só venho e consigo pegar um valor maior. Tem aqui também 4 dólares parado. Depois eu ver o que faço com ele. Se o Ethereum caiu ou se o Matic caiu, vou aproveitar e fazer a compra para aumentar a nossa quantidade de moedinhas ali. Polycat.finance já atualizou. Estamos com 1,36 fish, farmando numa APR de 196%, 0,73% ao dia. Então, olha aqui, ó, mostrando para vocês. Não, não vou dar reverse, não. Bodega. Olha aqui, ó, 0,0082 banana e 0,00036 Matic. Isso em 4, 5 minutos. É muito rápido. Até mais, pessoal. Se inscreva no canal, deixe seu like e na descrição, nosso grupo do Discord e nosso grupo do Telegram. Ative o sininho se você quiser ficar por dentro das notícias bem rápido. Até mais.